passe. Denner pro Mike por dentro. Clareou pra esquerda, bateu. Spawn e pega de volta no rebote. Matheus Donnelly. Silva tentou girar, foi pro chão. Caio Nunes seguiu a jogada. O desvio pra defesa. GE de goleiro pra goleiro. Tranquilidade para o Matheus Donnelly. Do Mike aqui, porque o Corinthians está vindo. Rebote do Corinthians. Juliano adianta demais. Aí a defesa da Chape afasta mais dois minutos. Matheus Donnelly, pouco acionado. Trabalhou duas vezes no jogo, mas em lances importantes da Chape foi bem. Bolas, e de uma bola parada acabou fazendo o gol. Vamos lá, Zé. Obrigado, Ezeu.